Oi pessoal, meu nome é Sarita e esse é o canal da Mucani Shop. Sejam todos bem-vindos. E hoje eu quero falar para vocês como não deixar o seu carvão, a sua brasa, apagar durante a defumação. Você já pensou sobre isso? Então vem comigo que eu vou te dar uma dica bem legal. Então pessoal, geralmente as pessoas me procuram porque durante a defumação que elas estavam fazendo nas pessoas ou no salão ou no ambiente, a brasa apagou. Então, o que que acontece? Algumas questões que vocês. Eu não sei o que acontece, essa que é a verdade. Eu não sei o que acontece com cada um de vocês. Mas o que eu posso dar aqui é uma dica, algumas na verdade, que é como vocês manterem a brasa acesa. Então, seguindo essas dicas, eu imagino que vai ser bem legal. Então, vocês tendo, por exemplo, o turíbulo, o incensário, o que for, a copaleira. A primeira dica que eu quero dar para vocês é vocês terem algum tipo de abanador, um abanilho. Então, que ele pode ser de penas, assim, que vocês podem estar fazendo vocês mesmos, o abanilho de vocês, e que isso vai gerar uma circulação de ar, né? Para quem é vegano também, sei lá, de repente sente mais afinidade com esses abanos de palha, também são super úteis. E então isso é uma dica já, então vocês têm que manter a brasa sempre ventilada. Então tem que ter circulação de ar, tem que ter movimentação. Se vocês, ela não é um incenso de vareta, a sua defumação, ela é viva, ela precisa ser alimentada e o alimento da defumação é o ar, o elemento ar. Então você vai estar ali abanando a sua defumação. E a outra dica que eu vou dar para vocês é que vocês não podem lotar de ervas em cima de uma brasa pequena, por exemplo, vou mostrar aqui. Então eu trouxe aqui para vocês entenderem. Você tem a sua brasa, que é aquele carvão que eu já mostrei, vou deixar aqui no card. É o carvão que vocês acendem, um carvão de acendimento rápido. E aí na hora que vocês vão fazer a defumação, aí que vocês, muitas pessoas eu já vi fazendo isso. Elas enchem aqui de ervas, põem muita, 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 mas a sua brasa é só essa aqui. Então, gente, vai apagar, né? A brasa ela tem que respirar. Então, ela tem que ter esse espaço e você tem que se concentrar em colocar as suas ervas sobre a brasa, somente aqui em cima da brasa. Então, se você vai fazer num ambiente maior, que você precisa de mais brasa, então você tem que preparar mais carvões ou então aquele carvão de churrasco, que aí você coloca bastante carvão, aí você pode jogar bastante erva. Então, essa fica uma dica. E aí, a outra dica que eu tinha para vocês é vocês observarem, por exemplo, a defumação, as plantas, tá ali em cima. Quando vocês jogarem mais ar nisso, olha lá, vocês conseguem até visualizar a brasa em chamas, tá, gente? Então, é isso que vai fazer sustentar a sua brasa e a sua defumação não apagar. Então, quando vocês verem que tá abanando assim, olha lá, gente, tá vendo? Então, fica em chamas a brasa e aí você mantém a brasa acesa durante toda a defumação, tá bom? Então, pessoal, era isso que eu tinha a dizer para vocês. Quem tiver alguma dúvida sobre defumação, sobre como você iniciar a defumação, eu vou deixar aqui no card para vocês vários vídeos que eu já fiz falando sobre como você começa a sua defumação, para que serve a defumação. E eu espero que vocês gostem desse vídeo, compartilhem, curtam e se inscrevam aqui no nosso canal, tá certo, gente? Um abraço para todos, gratidão. Tchau, tchau.